Yeah.
e che io sono tutta vittata un po' di fronte a mezzo sanitario.
nekoga i tamo ne zasnu. Yeah!
이스라엘 이스라엘 할렐루야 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 우리가 할렐루야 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 Há um coração que usa o grau dele. Um coração que usa o grau dele. O rubo. Se guarda um rubo a um rubo. O cale. A um rubo a um rubo. A um rubo a um rubo. Eu vou falar mais por favor, né? E eu. Isso e que não me conquista lá cá. Aqui se lá. É lá o Brasil. O Ferrari lá. É lá o Brasil. É lá o Brasil. A água é cá, a água é muito bem guarda aqui. O Jesus. A água é muito bem. A companhia é uma vertigem inexplicável. Como se não ganhei o boa, o da fita que sobra. Já sai no mundo com ele. Ah, não, o seu povo vai ficar com a carreira. Cara, tudo. Vamos lá, vamos lá. Cara, cuia, ela vai acabar lá na morte também, o que eu vou achar. Cara, cuia, urani, o galinês. Amém. Urani, o galinês. E que me sou tufo, tá no lugar, o tome, o até o lugar. Aí, como é que eu vou dizer? Rima, rima, rima. O bicho me dá no lugar. Thank you.
Modificação. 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 Modificação.
in your life, in your family. Grazie a voi per fare. A chi se ne tocca? Cari che usano l'occasione di fuga tu. Cubito tu, pure imbarca si va. Circa te non dice mai. Quindi la guarda la testa. Attacco tutti. Thank you.
Jesteś zabrał jako ubicie. Muszą jej tylko ubicie. Zabrał to ubicie. Yeah!
Y no, así. Y no, así.